Olá, boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Ari, estou aqui no Polo de Caldas Novas do IJTEC, na escola Seja Piloto Machado Carneiro. Eu serei professor de vocês da disciplina de Ciências da Natureza. Então, no primeiro semestre, no módulo 1, nós vamos estudar fatos históricos, filosóficos e sociais, para a gente ter uma noção de como a sociedade evoluiu. Através desses fatos, deu a origem às ciências que contribuíram para o nosso bem-estar, para o bem-estar da sociedade. Essa evolução social, questão das tecnologias, tudo isso dentro desses três pilares. Nós vamos ver também, falar um pouco sobre civilizações antigas, entender o método científico. Para chegar no resultado é preciso de fazer vários experimentos, testes, e deu-se o nome de método científico, para que pudesse chegar até onde nós estamos. E vamos também falar um pouco da ciência moderna, da ciência contemporânea, a questão das ferramentas, das tecnologias, da medicina, das super máquinas que facilitaram a nossa vida. Bom, as disciplinas que compõem a área de ciência da natureza e suas tecnologias são física, astronomia, biologia e química. Vocês estudaram todos esses tópicos durante o IJTEC, os 3 períodos, os 3 semestres. A física, o que estuda a física? A física estuda os fenômenos naturais, que são eletricidade, termodinâmica, mecânica, acústica, óptica, entre outras. Vocês vão estudar também astronomia, que é o estudo dos corpos celestes, do universo, dos planetas, da Lua, das suas fases, a interferência dos astros no nosso planeta. E também estudaremos biologia. O que a biologia estuda? Estuda a vida nos seus mais variados aspectos. E finalmente, lá no 3º semestre, estudaremos química também. A química estuda a estrutura das diferentes matérias, ou seja, a junção dos átomos constituindo moléculas, e moléculas constituindo células e outros elementos, formando toda a matéria da nossa natureza. Então, isso nós veremos no primeiro semestre. Então, eu quero parabenizar vocês pelo retorno aos estudos e vamos em frente. Nos veremos novamente daqui